Salve Adriano, beleza? Elda aqui, rapaziada, trazendo pela primeira vez no canal um jogo que não tem nada a ver com o Roblox, não é de terror, mas é muito interessante. Vira o Inferno. Basicamente no jogo tá uma tempestade imensa, assim, de neve, tava congelando muito. E a gente tem os Vira o Inferno que são lareiras pessoais. A gente tem que queimar coisa pra se manter aquecido. Achei que seria interessante trazer outra coisa aparecimento. Basicamente acabei de ter um cliente que foi em 2 semanas aqui, mas agora voltamos com tudo. Então, rapaziada, fiquem atentos e vamos começar o jogo. Eu comecei um pouquinho para ver se o jogo estava funcionando, mas vamos iniciar essa bagaça. Vamos tacar fogo nas coisas. Pressione aí e segure qualquer lugar para queimar. Tacar fogo! Cara, vamos queimar. Estão queimando a placa, mano. Cara, vamos queimar tudo. Vamos queimar tudo que existe, vamos queimar tudo. Caixinha. Parabéns pela compra legítima da sua lareira de entretenimento Vira o Inferno. Construímos cada lareira com carinho para esquentar sua casa. E seu coração. Que fofo. Fique quentinho. Um amor solitanense. Corporação Tomorrow. Agora queima essa carta aqui, ó. Vamos queimar ela. Moedinha. A gente vai ganhando moedinha conforme vai queimando. Nunca joguei antes. Tava pesquisando jogos pra trazer aqui, jogos com temática diferente, porque por mais que eu goste de jogo de terror, acho que trazer um joguinho diferenciado às vezes pode ser que temos condições. Me arraste. Ninguém precisa saber disso aqui não. Já se deixa na lareira. Cara, e o fogo é muito bonito, tá? Aqui, ó. O fogo é muito bem feito, cara. Estamos com 18 moedinhas. O nosso queridão aqui está dormindo. Tá, vamos lá. Minha nossa. Você já queimou todas as suas coisas? Tudo bem. Você sempre pode comprar mais. Com o seu novo catálogo. O amor seria. Temos o catálogo agora. Tá, beleza. Pô, o catálogo a gente vai comprando, o negócio vai estourando. Musiquinha. Tá, vamos lá. Vou comprar esse milho aqui. Posteria do Inferno. Bloquinho escolhido. Bloqueador de obscenidade opcional para criar um direito melhor. Isso é chato. Tá, vamos fechar isso aqui. O nosso milho já chegou. Vamos fazer pipoca. Morra. Caraca. Cara, eu acho que vai ser uma experiência boa. Eu vi que esse jogo é um pouquinho longo, então vamos fazer uma série no canal. Esse aqui vai ser o primeiro vídeo sobre Vira o Inferno. Inclusive eu tô pensando em trazer aqui pro canal um vídeo de spoiler, jogando um pouquinho de spoiler. Vamos lá. Faz pipoca mesmo. Caraca, o negócio faz mesmo pipoca. E a pipoca queima. Aí, 6 moedas. Cara, vamos queimar tudo que dá. Tá frio pra caralho. Então... aqui, vamos... Queima, aranha. Vamos queimar tudo que dá porque tá frio pra caralho. A gente precisa se aquecer. Não comprei essa lareira. Tá, vamos lá. Estamos ficando rico rápido, mano. Isso aqui tá dando moeda pra caralho. Beleza, aí, vamos queimar. Vamos queimar. Tá. Queima defeituoso. Cartão de crédito de outra pessoa. Pacote de QCT. Ídolo dormioco. Parece que tá dormindo. Então vamos acordar ele queimando. Despertador. Vamos lá. Vou queimar o rabo da rapaziada aí. Tá um imã. Cara, vamos queimar tudo junto, assim, um em cima do outro. Ó, despertador. Deixa. Queimou já. Dinheiro! Quem diria, né? Queimar uma carteira, um cartão de crédito soltaria dinheiro. Tá bem. Como do Deus ancestral. Ó, vocês estão muito bem. Mas não se preocupe. Vira o Inferno não é como os outros jogos. Não há pontos. Não há classificação. Não há limite de tempo. Apenas faça bom fogo. E mantenha-se aquecido perto da chama do seu aparelho de alta definição. Mas você não pode fazer isso para sempre. Deve acabar em algum momento. Fique quentinho, solitanense. Se preocupa com a gente rolar. Bonequinho. Tem alguém aí? Você não me conhece, mas eu queria te dizer. Está tão frio lá fora. Estou toda por chegar na frente da minha lareira de entretenimento Vira o Inferno. Será que esse jogo é uma crítica ao capitalismo de alguma forma? Sabe, tem muito cara de crítica
tão quentinho que poderia ficar pra sempre. Como um abraço num palhaço, um cadastro. Quer dizer, um abraço num cadastro, um palhaço. Um carinho, Sugar Plumps. Isso é para você. Você ganhou foto de alguém. Ai, que bonitinho. Queima. Vamos queimar. Uma carta também. 37 moedas, vamos às compras. E outro ídolo, tocha Tinge. Cuidado para não colocar próximo da sua capa de tijolo comum. Bicicleta de madeira. A bicicleta vai de 0 a cinzas em 60 segundos. Boneco de pirata de jeito mais bronzeado que é isso. Ah, a gente pode fazer combos. Descubra combos e vencê-los. Beleza, vamos tentar fazer os combos, ó. Bicicleta pirateada. Imagina que tem a ver com essa bicicleta e o pirata. Então vamos esperar chegar. Tocha já chegou, vamos queimando ela aqui. Ó, lança-chamas. Ah, então ela vai fazer um lança-chamas pra nós. Fica. Aí chegou a bicicleta e o pirata. Vamos queimar os dois juntos. É, exatamente o que eu imaginei que seria. Tá, vamos lá. Ah, Sugar Plump de novo. Oi, sou de novo. Acho que tem alguma coisa queimando. Queimar o rabo de novo. Geral queimar o rabo. Se ligar uma lareira vira um inferno também. Parece que todo mundo tem uma hoje em dia. Todos que eu conheço tem uma. E quem eu não conheço também tem. Queimar coisas é divertido, mas tenha cuidado. As instruções diziam que havia algo bem mais perigoso que o fogo, mas eu as queimei. Então nunca saberemos da sua nova amiga, Sugar Plumps. Ah, Sugar Plumps. Sugar Plumps parece ser gente boa. Parece gente boa. Então vamos queimar carta e queimar aranha de novo. Sugar Plumps, nossa coleguinha. Vamos ver qual é o próximo. Combo de outra pessoa. Tá. Imagino que seja cartão de crédito. Ah. Detalhes famílias da pessoa. Conforme você olha, mas eles parecem familiares. Piadas de merda. Aí, vamos queimar o pirata. Ele começar a gritar: Palestine, Free Palestine, Free Palestine. Que merda. Tá, vamos lá. Enquanto isso, vamos ver o outro aqui. Combo Hora da Primavera. Seria. Será que é milho? Semente? Porque os dois é planta e os dois crescem. Deve ser, mas vamos lá. Cartão de crédito e a foto da família. Tá? De novo. Combo de outra pessoa. Beleza. Tamo indo bem, rapaziada. Tamo indo bem. Só esperar que agora crescer a florzinha pra fazer esse combo da primavera. É sobre isso aqui também. Vamos botar aqui a semente, botar o milho de piroca. Milho de pipoca. E não era. Caralho, o que será que é o combo de primavera? Tá, vamos ver aqui. Combo gerações. Não sei o que é. Combo empréstimos. Noite de filmes. Tá, noite de filmes imagino que tem alguma coisa ali com pipoca. E do resto daqui eu já não sei o que seria. Mas pode com vagalume, seria divertido minhas fotos. Você pode queimar fotos, mas não as memórias. Ah, a gente consegue botar coisa. Não acredito, cara. A gente consegue botar imagens do corporate. Vamos queimar esse cachorro aqui. Vamos queimar o cachorro. Ovo de aranha. Geração inteira de napalm. Tá, acabou nossas moedinhas. Então vamos queimar mais coisas. Pra queimar pra gerar uma moeda. Vai falta. Ah, pô, esses negócios aqui servem pra acelerar. Vamos acelerar. Aqui, ó. Tá, beleza. Ovo de aranha. Olha a combinação. Ovo de aranha. Cartão de crédito. Cachorro. Vamos queimar o cachorro. Me arraste. Aqui, ó. O pó de vagalume. Queima o cachorro. Queima essa alma aqui. Queima essa alma de cachorro aqui. Vamos ver o que ele tá no fundo do ele queima. Tem seus ossos, pele e pelos queimando aqui. Vamos queimar. Queima tudo. Queima. Sou eu de novo. Já queimei todas as minhas coisas. Você vai me enviar alguma coisa? Eu preciso de mais vagalumes. Arraste o pote com vagalumes bem aqui nesse vídeo logo para mim. Tá bom? Obrigado. Tá. Vou comprar vagalume pra nossa querida. Ônibus escolar. Banco em branco. Fazemos empréstimos de mentira desde os anos 20. Tá, imagino que o do empréstimo, ó, como empréstimo deva ser cartão de crédito do banco. Então a gente precisa de mais 5. Só que estamos sem.
negócio. Já vamos mandar pra Sugar Plants. Tá enviado. Mensagem enviada. Beleza. A gente precisa de dinheiro pra poder comprar. Tá, vamos acelerar isso aqui. E amigo, vamos queimar tudo. Pra queimar tudo. As crianças queimando. As crianças queimando enquanto elas sentem o fogo queimar a sua pele e deixar aquele cheiro bizarro de carne queimada. Ah, que estranho. Tá, vamos lá. Tá, tamo com dinheiro, vamos comprar lá já pra fazer o combo. Espera só pra tudo de crédito. Cara, eu não quero sair gastando os nossos selos. Né? Coisas que forem rápidas eu não vou gastar não. Com necessidade de fazer um combo eu gasto. Pegar pelo contadores, cada um parece um pequeno desejo. Eu sou aqui para ver um jeito. Mas foram todos queimados, sabíamos que não durariam para sempre. Eu tenho uma coisa para você, ok? Está anexa. É só virar, vire, mais uma vez. Cadê, mano? Está, para você. Ah, coração de papelão. O que é mais coração de papelão? Nossa, ali no inferno está cheio de segredos. E acabei de achar um. Não se preocupe, não vou te contar. Estragaria tudo. Mas é bem legal. Espera aí, eu vou desenhar uma coisinha aqui. Ah, relógio com... Não quero essas coisas juntas de jeito nenhum. Ah, não pode fazer nenhum. Há muito mais. Mais combinações jamais poderíamos descrever. Com amor, Sugar Plants. Então deixa eu comprar aqui um despertador, um pacote de semente instantâneo para ver no que vai dar ali, o que vai rolar. Tá, cartão de crédito, o banco falso de 80. Era para me crédito. Caraca, nossa, muito dinheiro. Ah, quando a gente queima o banco dá dinheiro. Ou seja, vamos usar de estratégia já. Tá, vamos tentar ver um outro aqui. Noite de filmes, gerações e hora da primavera. Televisão. Ah, isso aqui é a televisão. Nossa, 3. Tá, vamos ficar esperto. Vamos sair gastando esse negócio aí. Tá, vamos fazer a combinação depois. Eu vou deixar aqui no canto. Esses dois eu vou queimar aqui do lado. Queimei sem querer o bagulho. Queimei sem querer o bagulho, mas era isso, né? Era milho com negócio. Agora combo gerações. Combo gerações. O que seria combo gerações? Será que seria... Ah, imagina que seja isso aqui. Não. Perfeito, tudo comprou, está no catálogo anterior. Ah, tem que comprar tudo. Ah, tá. Pode ser aqui. As pilhas alcalinas. Combo gerações. Sim, imagina que seja foto da família. E talvez uma foto aqui. Talvez vai ser um gato. Vou queimar o gato. Vou ter que fazer um dinheiro aqui pra poder liberar. Então, rapidinho. Olha o tijolo. Mas como é que queima tijolo, velho? E as pilhas alcalinas vamos botar aqui em cima, vamos queimar tudo junto. Aqui, ó, queima tudo, queima tudo. Aqui, ó, cosplay de Joana Dark. Queima tudo. Bora, bora. Dá pra queimar tijolo não. Ah, vai ficar faltando. Nossa, por 2 eu não vou comprar outro catálogo. Tá aqui que mudar. Olha o gatinho queimando aí. Combo gerações não era. Vai ser mais uma reportagem meteorológica especial. Vai ser mais um dia frio, pessoal. Deve ter caído cada vez mais rápido. Cada dia mais frio que o anterior. Isso não pode durar para sempre. Aconchegue-se em frente às lareiras e mantenham-se aquecidos, pessoal. Diretamente do balão mágico. Não, balão mágico. Balão meteorológico. Sobre as chaminés, sobre a cidade. Meteorologista. Novo personagem mencionado, meteorologista. Cara, basicamente tá congelando do lado de fora. Só isso que você vai ter. Brinquedo sem graça. Guaxinim de felicidade é um adorável que resistir de avançar. Pode comer traços de raiva. Aquecedor elétrico. Apito de esquilo. Seria um som da natureza. Bastante. Já é. Bem rapidinho. Pera aí. Disponível sua caixa postal para... Ah, gente...
vamos expandir. Pra gente ter mais. Pra gente poder comprar mais coisas e deixar já ali. É porque o que for demorado, a gente já deixa carregando quando queima outras coisas. Vamos usar essa estratégia aí. É, mais uma carta. Eu acho que é da Sugar Plumps dessa vez. Não, é da State. Você já encontrou no segundo catálogo. Você sabia? Ali no inverno me convida a apresentação de graça com uma moça canadense. Hey kids! Do you like toys? Bonecolhuda. You know what's more fun than playing with toys? O que é mais divertido? Setting them on fire! With your new Little Inferno Entertainment Fireplace! It's Little Inferno, it's Little Vou queimar Inferno tudo, just for rapaziada. me. Vou queimar tudo. I've got a fireplace that burns at 100 Vou billion colocar fogo em casa. Vou colocar fogo It's Little Inferno just for me. I've got these old toys. I've got this box of memories. We'll shove them in the fire and breathe in the flaming potpourri. It's Little Inferno just for me. But I thought playing with fire was dangerous. Não Well, faço you're nada. right. But up out of your chimney, way up in the sky, it's been snowing for years, and we just don't know why. Our world is getting colder. But there's no need for Aquecimento global ao alarm. contrário. Just sit by your fire, burn all of your toys, and stay warm. It's Little Joga dentro da lareira também. It's Little Inferno just for me. I've got the fireplace that burns at 100 degrees. Mano, It's Little Inferno just for me. que merda foi essa, velho? Tá. Taca fogo aqui nessa porra. Mano, que porra de propaganda é essa? Tá, vamos tacar já os bichos aqui pra queimar. Caraca, mano, o bicho gritando. Cadê as moedas? Cadê a moeda, porra? A Sugar Plumps. Galera, Little Inferno é basicamente meu jogo favorito. Apesar disso, não faz sentido nenhum. Qualquer coisa, chiquinhas, te dá mais dinheiro do que você tinha. Ah, eu amo coisas de graça. Isso não pode durar para sempre. Ah, eu espero que eles lancem uma atualização de graça para o Little Inferno. Com troncos cor-de-rosa da Sugar Plumps. PS, aquilo ali atrás parece um rosto, mas não é. É, isso é verdade, reparei. PPS, mas ele consegue te ver. Tá legal. Tá, vamos ver os outros combos que a gente pode... Ah, liberou combo novo. Exploração marítima. Vamos ver aqui se tem alguma coisa a ver com isso. Pílulas amigas suplementares. Banido internacionalmente, mas totalmente não foi. É o suco ursinho dengoso de pelúcia. Navio petroleiro. Ah, acho que é assim. Bom, eu vou precisar de dinheiro. Caralho, vou precisar de dinheiro, mano. Eu acho que é esse barco mais o bonequinho de pirata ali. Eu acho que é isso. Tá, vamos já queimando aqui as pílulas. Ver o que dá aqui. O que acontece com quem? Ué, só uns roxinhos bonitos aqui de azepam? É. Não deu nada ali pra mim. Tá, vamos ver se dá pra comprar. Dá pra comprar. Só esperar ele chegar que a gente bota ali. Enquanto isso, vamos queimar o menino urso. Ah, eu não queria queimar ele, mano. Olha a carinha de retardado dele. Não queria queimar ele, mano. Ah, tadinho. Ele tem cara de bobo, mano. Bichinho retardado. 11. Aí chegou. Então vamos botar o navio aqui. O pirata. E vamos... Caraca, quebrei ele. É, era isso. Quem vê é outro. Caramba, o bagulho explodiu, velho. Tá, tijolos de montar. Já imagino já que seria isso aqui. Mas bloquinho de cimento. Cara, tem uns desafios aqui que são muito óbvios. Óbvios. Não sei. Parece o mesmo rosto. Tá, vamos montando aqui. CS I T W. Tá, vamos botar aqui o tijolão. Nosso amiguinho tijolo, vamos construir uma casa de bloco.
Porra, já caiu. Tá, queima. Ué, não era isso? Ah, não era o que eu imaginava. Eu achei que era, pô. Aqui, ó. Tijolos de montar. Como cospe fogo. Não tem nada a ver aqui. Tá, vamos... Ah! Entendi. Então era isso aqui. Tá, vamos pegar isso aqui. Eu vou comprar tudo de uma vez e botar junto, porque se não for um, é o outro. Então... Estamos 8, tá tranquilo. Dá pra fazer isso aqui. Que maranha. Vamos botar tudo junto, né? Porque se não for o tijolo, é esses outros bloquinhos aqui. Só esperar diminuir o fogo, porque senão vai ser fora. Então vamos esperar o fogo ser a besteira aqui e a gente começa. Não, acho que dá pra pegar, dá pra limpar. Então vamos limpar que a gente vai fazer naquele canto ali mesmo. Aqui, ó. Vai, tijolo. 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 Vou botar isso aqui em cima, a rampa ali. Isso aqui, mais isso. Mais isso aqui. Mais isso aqui. Com os bloquinhos aqui. Não sei se são todos os blocos que tem que botar, mas vamos queimar tudo junto. Era o bloco mesmo. Como tijolos de montar. Agora vamos. Dinomite. Não sei o que deve ser. E hoje você, coração magnético, ventilação dupla, dentes horríveis, bomba relógio, foto de gatinho. Tá, vamos ver aqui o que tem mais. Dentes horríveis já sei que tem a ver com isso aqui. Mas aqui desse lado não tem nada a ver com isso. Tá, mas vamos ir desbloqueando. Desbloqueando a companhia. O dinossauro. Calma aí. Dinomite. Tá, imagino que esse dinossauro tem alguma coisa de dinamite. Olha o que explode. Doente revoltado. Trazendo alegria de boa. E alguns objetos de comprar mais. Ah, eu tenho que aumentar o nosso negócio aqui. Vou aumentar essa ali. Aí, vamos jogando as lâmpadas aqui pra fazer o dinheiro. Vai. Como a gente tem aquela cobra que ficou pra fora do negócio. É. Era a cobra mesmo. Tá, vamos só esperar aqui. Dinossauro. Nossa, amiga. Ué? O doente explodiu. Mano, o doente explodiu. Que de graça, explodiu. Eu não sabia que era ele. Caraca, eu achei que tinha a ver com alguma bomba, sei lá. E adivinha? Estou fazendo uma coisa para você. Você é um amigo muito bom. Apesar de você não responder mais cartas. Ah, tá lindo. Você vai ter que me enviar uma coisa primeiro. O que você precisa me enviar é vermelho, atraente e tem braços compridos e invisíveis. Ah, não é a moeda, são ímãs. Preciso de um imã, ok? Beleza, comprar um aqui pra sugar. Eu acho que depois de comprar um imã, acho que já dá pra gente dar uma pausa por aqui. Deixa eu procurar aqui o imã. Vai chegar rápido, que é da primeira. Ah, já estamos com o dinheiro que vão aumentar. Ih, dá pra aumentar mais, só que é 100. Esse aqui já tá bom. Quando já chegando, já vamos comprando outro aqui. Não, pera aí. Cadê? Tinha alguma coisa a ver com isso? Que é ventilação dupla. É, acho que era. Deixa eu só acelerar aqui. Tá, vamos mandar o imã para açúcar antes. Aí, ó. Mandei. Agora vamos botar o ventilador. Isso aqui é queimar os dois juntos. Era exatamente isso. Tá. Ué, ele suga todo o fogo? Vai receber essa última carta aqui? Procurando o vídeo. Obrigada pelo imã. Eu sei que tem algo especial nele. Você percebeu também? O quê? Fique tranquilo, eu não estou fazendo algo pra você. Eu não sou muito boa com prazo. Então você pode ficar com isso. Acho que tá quebrado. Termômetro. Tá, tacar no fogo. Junto com todas as outras coisas que transportam. 21 moedas. Fiquei curioso com esse soprano vivo. Vamos só testar ele. Aqui, ó.
Ópera. Puta, essa musiquinha é boa, tá? Tá bom, só terminar ela de cantar aqui. Ah, pô, jogar rosa pra gente queimar também. Mano, muito foda esse jogo. Tô adorando isso. Mas enfim. Rapaziada, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo vai ser uma série, então esse aqui é o primeiro episódio de Little Inferno. A gente vai zerar esse vídeo aqui. Se curtiu, curta, comenta, compartilha. Aproveita e me segue, se inscreve aqui no canal. Liga o sininho para mais vídeos novos. Vídeos de segunda a sexta, vídeos de qualidade. Eu tenho vídeos de terror do Roblox, outros são jogos aleatórios como esse aqui. Vou tentar trazer mais jogos diversificados pra gente fugir um pouco da rotina que era o Roblox. Então, vamos ficando por aqui e até a próxima.